Nós também tivemos uma prisão por drogas de um homem lá em Barão de Cotegipe. Olha, esse fato aconteceu após a Brigada Militar receber que dois homens estariam em atitude suspeita em frente a uma casa que fica na rua Santo Onofre, no bairro Nossa Senhora Aparecida, em Barão de Cotegipe, na madrugada do último domingo. Segundo a polícia, um dos abordados havia comprado naquele momento duas pedras de crack de outro homem. Dentro da casa foram encontradas 33 pedras de crack, 23 buchas de cocaína, uma porção de maconha pesando 38 gramas, R$ 990 em dinheiro. Diante dos fatos, o homem de 21 anos de idade foi preso. Ele foi encaminhado à delegacia de polícia, onde foi ouvido e logo após levado ao presídio estadual de Erechim, onde permanece à disposição da justiça. O usuário que foi abordado, após ser ouvido, acabou sendo liberado pela polícia.